Os personagens desse desenho têm uma dublagem horrível, animação muito ruim e efeitos sonoros repetitivos e apelativos e personagens mal desenvolvidos e além de ser uma cópia barata de South Park, esses personagens são nada originais e ninguém merece ver isso. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? O episódio de hoje. Mario, o cara que só faz besteira. Versão brasileira será. Tutto lavato, l'abito! La pipa da tutto lavato, tutto! Oh my God! Seu filho da mãe, você matou ele. Tutto lavato, l'abito! La pipa da... Olha, é o Mario, eu sou muito fã dele. Vou conversar com ele e pedir um autógrafo. Ai, desgraça, eu escorreguei no ketchup. Então você é o Super Mario? Yes. Eu nunca pensei que ia encontrar você. Posso tirar uma foto com você pra postar no Instagram. Eu posso mostrar você ao Queen e o Mickey. Eu posso virar seu amigo. Eu posso pedir um autógrafo pra você. Eu posso conversar com você. Eu posso falar com você. Eu posso tocar em você. Eu posso mostrar minha cidade pra você. Eu posso mostrar minha casa pra você. Eu posso mostrar você pra minha irmã. Eu posso fazer xixi em você. Eu posso fazer um desenho pra você. Eu posso virar seu melhor amigo de todos os tempos. Eu posso vestir sua roupa. Eu posso tocar no seu bigode. Eu posso cagar em você. Eu posso te dar 2 pedaços de torta que tem na geladeira desde 2013. Eu posso gritar com você. Eu posso te dar presentes. Eu posso gravar um vídeo com você. Eu posso te dar um boneco. Eu posso matar o boxer para você. Eu posso ir pro seu mundo. Eu posso as compras do mercado para você. Eu posso te vender. Eu posso comer seu boné. Eu posso comer a porta da sua casa. Eu posso roubar seus objetos. Eu posso comprar a Nintendo. Eu posso explodir o castelo da princesa. Eu posso fazer você namorar com a princesa. Eu sou muito bom em ajudar relacionamentos de pessoas. Eu posso peidar na sua cara. Eu posso pegar o Yoshi e fritar ele numa churrasqueira para o jantar.
Mario, você é um filho da puta. Eu pensei que você era um herói mais inteligente, mas na verdade você é um retardado que só sabe fazer merda. Você esmagou o Kenny caindo de um cano. Você jogou uma bota no Bob Esponja e ele voou e bateu no cano. Você fez o Bob Esponja escorregar no sangue. Você me matou com um bastão. Você foi atropelado e voou até o Kenny e bateu de cara com ele e explodiu um belo pedaço do seu mundo. Matou vários culpa-tropas e pessoas que viviam lá. Você fez o Kenny entrar no seu mundo. Ele ficou preso lá. Qual é, Mario? Você não acha que já fez besteira demais? Acho que tá na hora de você ir embora daqui e tentar ser um herói melhor, pois você é um herói retardado e débil mental. Voltamos, Bob Esponja. Pessoal, eu tenho que contar uma coisa pra vocês. O Mario tava aqui e ele era muito louco. Acho que ele fumou 12 quilos de maconha. Eu tava perguntando se eu posso fazer algumas coisas com ele. Ele começou a gritar e jogou uma bota em mim e me fez voar e eu bati no cano. Gente, parece que ele nasceu no hospício de tão louco que ele é. Ele é mais louco do que o pica-pau. Quase que ele me matou jogando uma bota em mim. Coitada da princesa. Ela tem um namorado muito doido. E você sabia que ele matou o Kenny 4 vezes no mesmo dia? Ele me matou também com um bastão. Se eu pudesse eu matava ele. Por que você não mata ele, seu jumento? Você vai ficar parado aí sem fazer nada. Eu não posso matar ele. O Mario é famoso, lembra? Ele já participou de vários jogos, ele é um personagem bastante famoso e todo mundo gosta dele. Se a gente matar ele, todo mundo vai expulsar a gente desse planeta e nunca mais vamos poder voltar. Mas que merda, eu esqueci que ele é uma celebridade famosa. Se matarmos todos vão ficar com raiva. Que droga. Oh meu Deus, aquele monstro pisou no Kenny. Como assim um monstro pisou no Kenny? Você tá doido? Eu vou olhar pra trás e não vai ter nenhum monstro em 5, 4, 3, 2, 1, tô olhando.